trabalha, Bel. Tá, tudo pedido. Aê! Pega o pedido já, né? Só faltou os parabéns, né? Parabéns pra você. Acende de novo. Parabéns pra você. Parabéns pra você. Parabéns pra você. Idiota, hein? De novo, cantem os parabéns direito, gente. Abre a janela. Pois é, mandaram ficar com a janela fechada. Até ficou bravo que tá louco. Não. O Ariel bravo que tá louco ainda. Tá, cantem o parabéns direito, por favor. Vamos que eu tô cansado de esperar. Abre, sentiu. Abre, estreia. Sentiu a baqueta, cara. Vamos. Ah, bicha louca. Vai. Sentiu o pau, então. Agora deixa eu ver o ar da baqueta que é assim, então. Olha o Fosca, velho. Eita! Olha o Fosca, velho. Até o Fosca veio, cara. Mas só porque ele não tinha nada pra fazer. Vai, mas faz um teste, não, um test drive. Hoje eu tô tremendo, foi muita nariz. Assim que é do Dream. Vai tomar no cu. Que malagradecida. Vai, já viu, vai. Como tocar das baquetas depois dar uma revistinha. Aê, minha terra! Está. Cara, eu vou vestir na frente de vocês, dá licença. Tô pisando. Vou mostrar os peitos peludos. Vai acabar de ter um sol nas costas de ontem de noite que te deixaram. Olha só, Ariel, não deixa as meninas. Querem o aniversariante? Vai lá. Aniversariante! Aliás, nós comemos bolo.